está na sua dianteira. Deus falou para mim: meu filho, essa vereda, sonhar com essa vereda, mirar nessa vereda, seguir em direção a esta vereda, são para pessoas que acreditam e têm uma promessa. É claro que essa promessa, que está no campo da espera, é claro que se está na espera, ela está na minha dianteira, e é claro também que se existe uma promessa que está em vigência, ela ainda não se cumpriu, por isso é a minha vereda. Existe também uma coisa que me faz necessário olhar para a minha retaguarda. E Deus ministrando isso ao meu coração, Ele falou para mim: meu filho, você sabe quem está na tua retaguarda? Todas as vezes que você olha para a vereda, você imagina o dia do cumprimento. Falei: cumprimento da promessa. Sim, Senhor, da promessa, eu sei. Que promessa é essa? Cada um de nós temos um. Cada um de nós temos uma vereda. Cada um de nós temos um alvo, um foco. Mira no foco. Mira no teu foco. Cada um de nós temos um objetivo. Mas para se ter esse objetivo, meu filho, é necessário olhar para frente. Mas esse objetivo só existe porque um dia, eu estou dizendo lá de trás agora, eu estou falando do passado agora, um dia uma promessa foi feita. Aí Deus falou para mim: você está preparado para o que eu quero te falar? Eu falei: fala, meu Deus. Dentro do avião, naquele momento, 30, 40 segundos, é igual o pastor, o profeta que estava no monte, Deus falou: vou te dar louvor. É essa hora que chega na hora. E nesses segundos, Deus falou para mim: meu filho, quando se olha para a vereda, você está literalmente entre a promessa feita e o cumprimento dela. Quando você está na vereda, você está literalmente entre duas datas. As datas são a data em que ela foi feita e a data que ela vai se cumprir. Outra coisa, eu sei, eu me lembro literalmente, exatamente, está muito claro na minha mente, o dia que ela foi feita. Eu sei a data que a minha promessa foi feita, mas eu não sei a data em que ela vai se cumprir. Pergunta para o seu irmão se ele sabe a data. Pergunta. Não sabe, duvido que sabe. Duvido, não sabe. Não sabe a data. Por isso que é vereda. Pega lá, mano, que é por isso que está na minha frente, gente. É por isso que eu tenho que ir até ela e buscar o cumprimento dela. Só que neste meio, entre a data em que ela foi feita e entre o cumprimento dela, entre a vereda, neste meio, eu preciso enfrentar os obstáculos que aparecerão na minha frente. Detalhe, eles não são poucos. Só quem tem promessa sabe o quão é importante a lei. Mas você, só quem tem, só quem tem. Você sabe o tamanho, você sabe a importância que essa vereda é para você. Você sabe o que essa vereda significa para você? E naquela aeronave, eu estava imaginando: meu Deus, quando eu chegar no Rio de Janeiro, eu já preciso continuar minha vida, porque é trabalho, é negócio daqui, é isso, é muita coisa para ajudar. E Deus falou: meu filho, quando você olha para a vereda, você tem a expectativa de viver um dia perfeito. Eu vim aqui pregar para você debaixo de uma profecia, e eu quero dizer para você desde já, a esquerda da tua mão assim agora, eu vim aqui liberar uma palavra profética para você e dizer: te prepara para viver o teu dia perfeito na presença de Deus.
uma exclamação enigmática, literalmente vinda de Deus, através de um pensamento. O texto apresenta para mim a seguinte frase: ah, quem me dera ter asas como de uma pomba, voaria até um lugar seguro, moraria no deserto, fugiria do vendaval e da tempestade. Eu perguntei para Deus o porquê que Davi chega a um ponto de escrever o que ele simplesmente imaginou, porque a Bíblia não diz que ele disse. A Bíblia não diz que ele pediu, a Bíblia diz que ele pensou. O Davi não era qualquer um. Davi não era pessoa sem compromisso. Davi não era uma pessoa que não tinha inteligência. Davi era uma pessoa que tinha contato direto com Deus. Para chegar ao ponto de ele imaginar ter asa de pomba, e Deus falou para mim: meu filho Davi, ficou doido. Porque já imaginou um homem como ele pedir uma asa de pomba para Deus, pelo menos na sua imaginação? Asa de pomba, Deus. É literalmente um momento de loucura. Aí Deus falou para mim: meu filho, para nós, não é que às vezes a pessoa fica tão doida nessa espera do cumprimento da lei para se cumprir, que até asa de pomba o crente pede? O desespero é tão grande, porque para Davi pedir aquilo ali, na sua imaginação, ele estava vendo uma das piores traições do seu ministério. Aí o Ofel se levanta contra ele, e ele escreve no Salmo 55: se o inimigo me insultasse, eu poderia suportar. Se um adversário se levantasse contra mim, dele eu me defenderia. Aí ele diz assim: mas logo você, meu amigo, meu companheiro, logo você que a gente ia junto para o monte, logo você que a gente ia junto para a casa do Senhor, partindo pão, na vigília da noite, como estava estivesse dizendo, eu não esperava que de você viesse essa traição, mas foi de você que veio. Irmão, quem tem uma vereda aqui, levante a mão. Eu tenho certeza que você também tem um opositor. Eu tenho certeza também de que, ah, pastor Deus, o meu opositor é o Satanás. É ele que é o opositor de todos nós aqui. Mas esse opositor que eu estou falando, segundo a mensagem ministrada, ele é aquele que senta do meu lado. Ele é aquele que come na mesa comigo. Ele é aquele que vai para a igreja comigo. Ele é aquele que vai para a vigília comigo. Ele é aquele que chora comigo. Que canta comigo. Davi não esperava que aquela traição fosse acontecer na vida dele. Davi, como se estivesse dizendo: mas logo de você, deu a vereda despertar traidores inesperados na minha vida. Deu uma vereda é descobrir que o meu inimigo estava do meu lado. Eu nunca me enxerguei. Convidei ele para minha casa, chamei ele para dormir lá, dei abrigo para ele, dei comida, dei bebida, dei vestimenta, e ele me apunhalou pelas costas. Ele me traiu, ele falou mal de mim, ele inventou coisas a meu respeito. Davi tinha todos os motivos do mundo para se desesperar, mas ele não verbalizou isso. Ele simplesmente, numa imaginação, falou: ah, quem me dera ter asas como de uma pomba. Aí, num ápice de loucura, ele continua louco, dizendo: voaria e moraria no deserto. Deserto é lugar de crente morar, irmão. Deserto é lugar de passagem, como diz Joyce Meyer. Deserto é lugar de você passar. Vou passando pelo deserto. Ainda bem que tu está passando, tu não mora lá. Porque morar no deserto não é coisa de crente. Morar no deserto não é coisa para você. Deus te fez mais que vencedor nessa noite. E ele diz: a tua morada não é no deserto.
que fugindo do leão e do urso, corre para dentro de casa. É claro, meu irmão, se eu estou na rua, eu vejo um leão e um urso correndo atrás de mim, eu vou para minha casa, eu vou correndo se a minha casa estiver aberta. Eu entro na primeira casa que tiver. Porque urso é urso, leão é leão. Tá bem? E eles correram. E o profeta está, ele tá trazendo uma palavra num sentido figurado, dizendo: o dia do Senhor será semelhante a um homem que, fugindo do leão e do urso, corre para dentro da sua casa. E é desse jeito aqui, ó. Quando ele chega literalmente no interior da sua casa, ele fecha a porta. Aí ele cheguei, vou segurar. Aí ele olha para dentro de casa, irmão. Ele olha para a cama dele e diz assim: agora eu vou dormir, vou descansar, porque o urso levou ficar lá fora. Aí a Bíblia diz assim: e o dia do Senhor será semelhante ao homem que, fugindo do leão e do urso, entrando na sua casa, se depara com uma serpente. Sabe onde estava a serpente, irmão? Debaixo da cama. A serpente estava guardadinha. Derredeira. Faz-nos ser descobridores. Me faz descobrir que eu criei, alimentei o meu adversário. Porque enquanto você não tem dinheiro, enquanto você não tem algo, o teu inimigo não se mostra ser teu inimigo, não. Você está vivendo uma vida normal, pela igreja, pelo mundo, vivendo uma vida de desculpe o termo da palavra, de bobeira, literalmente, uma vida largada. Aí eu vou para a igreja, eu vou lá, eu vou pregar mesmo, vou ganhar minha oferta e vou embora, eu vou lá, vou cantar discípulo, vou vender 10 e vou embora. Isso não levanta de inimigo, porque isso não faz Satanás ser meu inimigo, isso faz ele colar comigo, porque ainda estou jogando no time dele. Mas deixa eu te dizer uma coisa: quem tem arena, quem tem um alvo, ele tem que preparar-se contra os inimigos que não do lado dele, nem na nossa vida. Aí, ó, ó, foi aqui. Ele é tão descarado que a igreja faz 9 anos e ele não tem a coragem de aparecer aqui. Que hoje será um dia perfeito. Eu vou fazer do dia deles um dia perfeito, porque meu Deus está dizendo: eu vou cumprir o que eu prometi. A beleza de Davi começou a ser seguida. 1 Samuel 16, 13. Está aqui, ó. Tipificada através deste copo de água. Esse microfone segundo que está no meu lado direito, que eu vou tipificá-lo de cumprimento da promessa. A chegada da beleza. Davi foi ungido aqui. Para chegar aqui, os inimigos se levantaram. O próprio irmão se levantou contra ele. E no Salmo 55, ele descreve isso. Porque o Salmo 55 pertence a uma classe de salmos da Bíblia, que são chamados salmos penitenciais. O que é penitência? É aquilo que me aflige. É aquilo que exacerba os nervos. É aquilo que me tira o sono. É a minha inquietação. Promessa que não chega. Esse dia que não chega. Essa hora que não chega. A irmãzinha chegou ontem, Deus já cumpriu na vida dela e eu continuo esperando. Meu Deus! A irmãzinha veio depois de mim, já está primeiro que eu, já está cantando, já fez até a contenção de graça e eu continuo esperando. Penitência. Deus vai te tirar dela hoje. Hoje e vai falar assim: dia perfeito. Deus falou: meu filho, esse salmo aí
ele continua num momento de loucura. Davi está dizendo: eu fugiria do vendaval da tempestade. Não é isso que Deus quer de nós. Deus quer que você enfrente. Deus quer que você enfrente o vendaval e a tempestade. Sabe por quê? Porque antes da vereda tem vendaval e tempestade. Seria muito fácil Deus prometer hoje e amanhã cumprir, né? Tem que passar. Tem muita gente que pensa que Adão foi feito dentro do Éden. A Bíblia diz que Deus fez um jardim lá no norte e depois fez o homem. E o homem caminhou até o jardim. Você tem coragem de caminhar até lá? Fala para o seu irmão, o grande segredo está na caminhada. É para assim, ó, caminha.
24 horas. Meu Deus! Tem gente que não está conseguindo esperar 10 horas. Passa um ano, ele já acha que tem moral para dizer para Deus: cadê? E Deus te deve alguma coisa? Só que depois da ordem imperativa,
Ela disse assim: mas Senhor, já cheira mal, já fazem 4 dias. Pergunta: Jesus perguntou se estava fedendo ou cheiroso? Jesus fez uma pergunta, ele condicionou. Ele deu uma ordem. Se eu seguir as ordens que Deus me dá, alguns capítulos que eram para surgir na minha vida não vão surgir. Porque tem capítulos na minha vida que sou eu mesmo que crio eles. Meu Deus! Sou eu mesmo. Deus já deu a ordem. Deus já mandou. E quando ele manda, Gisele, não tem demônio que fique de pé. Quando ele manda, não tem nada que possa prevalecer uma ordem dele. Deus já mandou. E Deus falou: eu bendiga para o meu povo, que hoje será um dia perfeito. Bebendo, cheio de negócio, com as pernas quebradas. Aí ela falou assim pra mim:
para voar alto não presta não. E olha que não presta, meu irmão. O máximo que ele vai com fio de alta tensão e volta pro chão. E geralmente quando bate no fio, toma um choque. Aí eu imagino, eu estou encerrando agora, eu imagino, isso aí, irmão, não vai me julgar por isso. Eu imagino Isaías, bonitão na foto, querendo tirar onda com Davi já. Ô Davi, deixa eu te ensinar uma coisa, Davi. Quem se apressa, quando a promessa não se cumpre, quem se apressa, pega esse negócio aí que tu imaginou, asa de pombo. Ó, deixa eu te ensinar uma coisa, Davi. Seminário de Isaías para Davi. Como esperar? E com o que esperar? E o que pedir quando está esperando? Davi está dizendo para ele, Isaías está dizendo assim: os que esperam no Senhor. Sai do teu lugar, vem aqui na frente. Vem cá.
Isso. Glória a Deus, pastor. Espiritual. Oh, Jesus. Nós precisamos de força, meu Pai. De força. Porque essa beleza parece que não vai chegar nunca. A beleza parece que nunca vai chegar, meu. E esse processo de espera, principalmente na vida de Davi, esperar por aquilo que ele não pediu, passar por aquilo que ele não almejou, só que era o plano de Deus, irmão. Deus te escolheu para vencer. Deus virou em você e falou: você vai ser o que eu quero. Os pais de Jeremias, os avós de Jeremias, os amigos de Jeremias, que viram ele como sacerdote. Só que Deus falou: ele é profeta. Aleluia! Profeta. E às vezes a gente quer ser o que a família sonhou pra gente, o que o pai sonhou pra gente, o que a mãe sonhou pra gente. Só que o que Deus sonhou? Não vale? Ele que é o dono da vida. Não vale o que Deus sonhou. O que Deus sonhou pra você não é isso aí, não. Mas pra chegar esse dia, traição, dificuldade, é muita coisa se levantando. Aí você fica assim, ó. Mas eu não esperava isso. Deus vai te honrar. Estenda a mão para cá, igreja. Essas pessoas que estão ali na frente, quantas de vocês estão aqui para fazer uma aliança com Jesus hoje? Uma aliança, entregar e dizer: a partir de hoje, da minha vida, eu não tenho mais controle. O meu controle agora está nas tuas mãos. Quem de vocês? Levante a mão direita. 2, 3, 4, 5. Pegueis a palavra ao Senhor. Eu pedi uma, mas o Senhor me deu oito. Eu pedi uma alma, Deus, ele me deu oito. Ô, irmão, desculpa, são 9. Vale mais palmas, Jesus. Agora, eu levo nas tuas mãos estas almas, porque
a partir de hoje vosso pastor. Se chama Felipe Dias aqui na terra, Felipe Rosa. E no céu é um Deus que nunca perdeu uma batalha. Fica conosco, meu pai. Fica conosco, porque vale a pena seguir e esperar o dia da beleza chegar. Nos abençoe nesta noite. Escreve o nome dessas pessoas no livro da vida. Apague as suas transgressões. Firme os seus passos. E continue guiando elas até o dia da sua volta. Em nome de Jesus. Olha só, vocês aqui, olha para mim, olha para mim. Essa igreja precisa provar para vocês, qualquer que recebe uma alma aqui. Essa igreja despeste demais. Quando vocês virarem para trás, essa igreja vai mostrar para vocês a alegria delas. Vira para trás, vai.